bem-vindos a mais um vídeo. Hoje aproveitei para me sentar aqui um pouco, um bocado está a sombra. Peço desculpa estar de óculos escuros, mas a luminosidade é tão grande que eu sinto mesmo necessidade de estar com óculos escuros. Em todo o caso, hoje vou falar um pouco sobre porque é um dos problemas que todos nós já passamos por isso e as pessoas estão a começar esta técnica, passam por essa situação, que tem a ver com os gigs e a compra dos gigs. Um deles é o dinheiro que vamos gastar, como é óbvio, e que na realidade não nos vai resolver problemas, porque ao fim e ao cabo estamos a comprar gigs que fazem exatamente o mesmo, logo não nos resolve o problema de adversidades que podemos encontrar no mar. Em segundo, vamos perder imenso tempo na ação de pesca, porque muitas das vezes não temos contactos, e o que é que fazemos? Removemos o gig e vamos trocar de gig. E então vamos olhar para a nossa caixa de gigs, à espera que o gig nos diga qual é que é a solução, e não é assim que se trata, não é a melhor forma de ultrapassar a situação que estamos a encontrar no mar. Todas as respostas, porque é necessário entender isto, todas as respostas que necessitamos é o mar que nos diz e as condições que estamos a ter naquele preciso momento. Claro que as condições vão alterando ao longo do dia, passado uma hora, meia hora, as condições alteram-se, o vento aumenta, a deriva muda, os peixes, a atividade dos peixes baixa ou sobe, ou seja, existem diversas adversidades que podemos encontrar ao longo do dia de pesca. E ao fim e ao cabo, ao nós olharmos para a nossa caixa de gigs, não vão ser os gigs que nos vão dizer a nós qual será o gig perfeito para aquelas condições. Não, temos que simplesmente pensar que a força da água, se temos aguagens, se temos correntes, precisamos de um gig que corte bem a água, ao contrário de um que seja mais largo, que também não nos permite conseguir cortar bem a água, porque de facto existe corrente, ao contrário existe quando não existe corrente, e então é benéfico usar um gig mais largo, que tem uma subida mais lenta, uma queda em wobbling ou folha seca, ou uma queda em espiral. São todos fatores que variam, mas é sempre o mar e as condições que vamos encontrar no pesqueiro, que muda de meia a meia hora, de hora a hora, que nos vai dizer qual será o melhor gig para nós colhermos. E é nessa altura em que nós vamos, depois reunidas as condições e fazemos os primeiros testes, vamos então olhar para a nossa caixa e facilmente vamos saber qual será o formato certo. É muito importante também, em relação à cor, ser sempre, como eu digo, é a cereja no topo do bolo. Claro que é muito importante e faz grande diferença, mas será sempre o último fator a ter em conta. O fator principal será o formato e o design do jig para conseguirmos sim fazer face às adversidades ou ao nosso intuito em termos de pescarmos. No final de acertarmos exatamente com o formato e para as condições que estão e que nos sentimos confortáveis, sentimos que realmente estamos a ser produtivos, aí sim, aí vamos escolher a cor indicada para aquelas condições do dia, para aquela hora e para o tipo de predador. Agora podem ver aqui vários jigs e, como vão reparar, esqueçam as cores. O que eu quero mostrar tem a ver com o design do jig. Pronto, quando eu falo em resolvermos problemas, realmente é cada vez que adquirimos um jig, antes de o adquirirmos, temos que realmente pensar quais são as nossas necessidades ou qual foi aquele dia em que nós estivemos no mar e que realmente necessitávamos de algo diferente, fosse pelo tamanho, fosse pela maneira como ele sobe, como ele cai. Esses aspectos todos é que vão ser importantes na altura própria, quando formos comprar e adquirir gigs novos. A cor, como eu digo, será sempre em último caso. Vamos muitas das vezes a escolher, para quem não tem o conhecimento, para quem não sabe, vamos muitas das vezes escolher um formato que ao fim e ao cabo não nos vai solucionar o problema. Vamos é continuar a ter o mesmo problema porque não alteramos o design e o formato do jig. Logo, não conseguimos alterar e melhorar e adequar o nosso jig às condições adversas que estamos a buscar na altura. Pois bem, o que poder fazer em relação a isso? Nós temos que, por exemplo,
alterações que nós podemos fazer, imaginando que estamos à procura de pelágicos, mas queremos ao mesmo tempo manter a queda em wobbling, por exemplo, estamos a ter alguns ataques em wobbling, mas têm dificuldade na subida, nas alterações de velocidade que nós efetuamos, principalmente quando estamos a falar de pelágicos, ou de predadores, tendo caçam quadros ao fundo e chegam a subir ao longo da coluna d'água, 20, 30, 40 metros, dependendo de onde estamos a pescar. Nós queremos ter nessa altura um jig que nos permita cortar suavemente a coluna d'água na vertical e ao mesmo tempo não perdermos a queda. Pois bem, aí é que nós temos que terem atenção. É aí que os jigs e a compra do jig adequada para resolver um problema entra em ação. Quando nós procuramos, nesse caso, quando não temos, vamos pensar, ok, olhamos para a nossa caixa, não poderá ser nenhum daqueles jigs que temos, porque o formato, ao fim e ao cabo, não muda, logo a ação e o movimento do jig não vai sofrer alterações. Teremos, nesse caso, sim, que mudar realmente o design, escolher um jig que permita e que tenha um design para o qual foi desenhado para cortar a camada d'água na vertical facilmente, mas que ao mesmo tempo, seja em long fall ou o movimento natural do jig, ele continua a fazer o wobbling com o qual nós estamos a ter ataques. Pois bem, ao não adquirirmos os jigs corretos para as funções para os quais foram desenhados e que nos podem realmente resolver problemas, nós vamos ter, ao fim e ao cabo, diversos jigs que fazem exatamente o mesmo e diminui a nossa possibilidade em resolver o problema que podemos encontrar no mar, seja de correntes, seja a força de aguagem, seja dos predadores, a forma como o peixe está a atacar, o tamanho. Apenas o facto de mudarem da ação da cana, vão ver que o jig reage de formas diferentes. Logo aconselho a todos, quando comprarem algum jig novo, experimentem numa zona, claro que não tem nada a ver, à medida que ganhamos um pouco de profundidade, os jigs reagem de forma diferente, mas vão poder entender um pouco melhor sobre cada jig, que é para no dia e na ação de pesca vocês saberem exatamente, têm a imagem mental, do que poderão fazer e qual o jig vos poderá ajudar naquela situação. Portanto, aconselho a escolherem uma zona, por exemplo, com 3, 4 metros, consigam ver perto da água, consigam ver o jig realmente a trabalhar e experimentem na subida como é que ele cai e com diferentes ações, com diferentes canas, com diferentes ações e com diferentes jigs, para que entendam realmente os benefícios que podem tirar em cada jig. Outro fator muito importante tem a ver com pelo simples facto de nós termos dificuldade em escolhermos o jig e termos diversos jigs e não sabemos realmente, olhamos para a nossa caixa e ao invés de termos já em mente qual é o jig que vamos escolher e ficamos deslumbrados com a quantidade de jigs que temos, na realidade o que está a acontecer é que nós perdemos tempo em ação de pesca e o tempo na pesca na maioria das vezes é muito pouco, limitado, nem que seja pela atividade dos peixes, onde realmente conseguimos ter de fazer diversas capturas ou ter uma facilidade em ter contactos. Logo, se perdermos tempo a olhar para a nossa caixa e a escolher o jig, porque não sabemos adequar as condições do mar ao nosso jig, vamos perder imenso tempo, logo capturas. Tempo na pesca não é dinheiro, mas é peixe. Tenham gostado mais este vídeo, não se esqueçam de subscrever o canal e alguma dúvida que tenham, já sabem, deixem nos comentários que eu serei mais breve a responder. Tá? Muito obrigado e fiquem bem.